super, muito especial neste sábado 5 de agosto de 2023. O Grupo Independente vem trabalhando nas duas últimas semanas, na verdade, as duas últimas semanas com material de veiculação, nossa campanha de divulgação do Mega Feirão das Concessionárias. Mas o trabalho já vem há muito tempo, a articulação já são muitas semanas, até meses, para a gente chegar nesse momento, nesse final de semana do Mega Feirão das Concessionárias. Um trabalho muito importante, com o objetivo de gerar negócios, de oportunizar a todos, aos consumidores, aos empreendedores, bons negócios. E no Arte de Empreender de hoje, nós vamos falar sobre esse processo, desde a articulação, criação, articulação e realização, a materialização do Mega Feirão das Concessionárias. Esse será o objetivo de hoje do programa Arte de Empreender. E para isso, nós vamos falar com todos as lideranças, né, de cada setor que se envolveu nesse processo de criação, articulação e realização do Mega Feirão das Concessionárias. Pelo Departamento Digital do Grupo Independente, está conosco o Nicolas Horn, que fez um trabalho fantástico, depois a gente vai detalhando, né, em trazer para o digital o Mega Feirão. Da Matias Comunicação com Propósito, Douglas Sandri e Giovanni Marasca. Aliás, eu tenho que me disciplinar aqui porque eu chamo ele há tanto tempo de Marasca que às vezes eu esqueço que ele é Giovanni. É só por Marasca mesmo, né? Mas, enfim, da nossa Matias, que desde a sua criação lá em fevereiro, e eu lembro, né, em fevereiro, pô, lançar uma empresa em fevereiro não é fácil, né? No meio do carnaval, mas o Douglas e o Marasca, eles aceitaram esse desafio, né? A Matias, que é uma empresa, um braço do Grupo Independente. Foi um desafio muito interessante também, a chegada da Matias acrescentou muito ao Grupo Independente. E também o Luiz Fernando Centro, que daqui a pouco chega aqui conosco, todos conhecem por Fofuxo, né? Ele que foi o articulador do Feirão, ele que lançou a ideia de a gente fazer mais um, porque esse é o quarto Feirão, Mega Feirão que a gente faz. E o Brunetto fez questão de me lembrar, só para dizer o Brunetto que não está hoje aqui, né? Fez questão que eu lembrasse que essa já é a quarta edição. Eu lembro de um que a gente realizou aqui no Parque do Imigrante, mais ou menos nesse modelo, mas muito mais voltado para o negócio. Por que eu digo isso? Porque hoje, aliás, o feirão desse final de semana, ele é para negócio, mas também tem uma estrutura para toda a família, para que as pessoas, os pais, né, possam vir aqui também. E além de olhar, além de ter a oportunidade de trocar de carro, de moto, também ter uma estrutura aqui para ficar tranquilamente, para ter o tempo de olhar, de negociar, de aproveitar. Então, esse Mega Feirão tem essa diferença realmente, de uma estrutura muito voltada para a família, para oportunizar uma permanência maior de todos aqui no Parque do Imigrante. Realizamos esse primeiro, depois foram outros dois aí nas concessionárias, um modelo diferente, onde cada concessionária usava a sua estrutura, a gente fechava um círculo do Mega Feirão e cada concessionária atuava dentro da sua estrutura. Hoje não, essa estrutura montada aqui, fantástica essa estrutura montada aqui para o Mega Feirão de 2023, agora se juntou também o Luiz Fernando Sendo Fofuxo, como eu disse, que foi o articulador deste Mega Feirão. Vamos lá, começar com o Nicolas Horn, que está à nossa direita, né, Nicolas? A respeito do digital, que é um desafio para o Grupo Independente. Rádio a gente já faz há 72 anos. O desafio sempre é o digital e que foi muito importante nesse momento, além do rádio, do tradicional rádio, que tem milhares de ouvintes por minutos, o digital da Independente também tem e tem muita audiência e está se tornando um braço muito importante. Bom dia, Nicolas. Tudo bem, Adil? Bom dia a todos. Não está saindo. Vamos ver ali. Tudo bem, Adil? Bom dia, agora sim. Bom dia a todos.
Uma manhã muito especial, né? Um final de semana muito especial para todos que gostam de carro, para poder conhecer as novidades. Eu tive a oportunidade de circular por todas as concessionárias que estão presentes aqui produzindo conteúdo. Então, realmente tem muita novidade e é impossível que quem gosta de carro não venha até o Mega Feirão nesse final de semana. É parada obrigatória. Mas sobre o digital, tu sabe que a minha formação é em jornalismo e dentro da nossa construção acadêmica a gente tem as nossas preferências, né? E eu sempre fui muito mais ligado ao rádio. Sempre gostei muito do rádio, me dedicava mais nas disciplinas de rádio, porque o rádio é fascinante. A gente tem essa questão aí de poder bater um papo de forma mais descontraída, mais leve. E durante o meu processo de formação, não se teve muita dedicação ao digital, porque, por mais que eu já tenha me formado há 6 anos, o digital ele começa a mudar as nossas vidas e começa a mudar a comunicação de uns anos para cá. Hoje em dia é muito difícil que alguém faça uma compra, visite uma loja, vá a algum evento sem que antes ela tenha feito algum tipo de pesquisa nas redes sociais. Seja para saber o endereço, para saber o horário, a gente agora tem essa ferramenta que funciona como uma espécie de serviço. Então, se você tem alguma dúvida, você vai para a internet, você busca mais informações. E o rádio a gente já faz com maestria há tantos anos, há tantas décadas. E na internet a gente sempre tem para onde crescer. Então eu acho que esse é sempre o nosso grande desafio. A cada ano poder fazer algo diferente, produzir conteúdos diferentes, porque na internet não importa a sua tradição, não importa quantos anos você tem, não importa o quanto você estudou. O que importa é o conteúdo. Conteúdo bom performa, independente de quem o faça. E o nosso desafio é a Rádio Independente, por ser muito tradicional no rádio, no digital, como todos, é recente, todos estão aqui no digital há cerca de 1-2 décadas. Então é sempre o nosso desafio de fazer diferente. Eu estou muito satisfeito com o resultado. Eu acho que a nossa equipe ela está muito preparada e muito alinhada com aquilo que é o que se busca na internet. Então a gente fez todo um processo de divulgação do evento de forma a não ser uma propaganda. Porque esse também é o desafio, como transformar um conteúdo comercial, que é, de fato, o convite para as pessoas virem aqui comprar carro, comprar moto, em algo que seja interessante. Então a gente fez questão de ir nas concessionárias para mostrar os carros, para poder trazer informações e não somente convidar para o feirão. Então quem acompanha as nossas redes sociais nas últimas semanas pôde receber esses conteúdos. E não só isso, a gente colocou o feirão na pauta. Então, por exemplo, a Aline Silva, que grava conteúdo sobre a previsão do tempo, ela falou da previsão do tempo fazendo um link com o feirão. Então a gente faz todos esses conteúdos para mostrar que algo está acontecendo. Ontem a gente fez um vídeo aqui mostrando a chegada dos carros. Então a ideia é justamente essa, é transformar esse conteúdo que é comercial em algo que seja interessante, porque afinal de contas a gente gosta de carro. No geral, todo mundo gosta de carro. É uma paixão dos brasileiros, né? Eu gosto tanto de viajar de carro, então é algo que é interessante, que a gente passa tanto tempo viajando. Então é muito bacana a gente poder ter esse olhar de que as pessoas, antes de irem para qualquer lugar que for, elas vão buscar no digital. E quem tiver um bom conteúdo, tiver uma apresentação interessante, vai de fato sair na frente. E parabéns pela produção do digital. Eu acompanho há muito tempo, né? Eu estou há mais de 20 anos já no Grupo Independente. E o Mega Feirão, para mim, foi uma referência em termos de digital. Eu acho que a gente fez um trabalho fantástico de divulgação no digital, com os materiais, né? A qualidade dos materiais, o cálculo que foi feito para que o material ficasse muito atrativo. Foi muito legal. Vou conversar um pouquinho com Luiz Fernando Sen. Se eu falar assim, pouca gente vai se lembrar quem é, porque faz muitos anos, né? E isso a gente falava lá quando ele chegou na rádio. Agora é Fofuxo e se transformou em Fofuxo e ficou. Como é que tá, Fofuxo? Bom dia. Tudo bem, Adil? Bom dia a você, bom dia, ouvintes da Independente. Não, acho que não sim, tá saindo. Agora, tudo bem? Agora? Bom dia. Agora sim, pode tudo ir. Tudo bem, bom dia, Adil, bom dia, ouvintes da Independente. Como é que estamos? Tudo certo? Agora olha só, sim. Legal. Muito bom dia a todos que nos ouvem nesse momento. Que prazer, Adil. Arte de empreender, né? Prazer estar falando aí com essas feras, essas águias aí que dominam todos eles muito bem a sua área. Nicolas, aí no digital, temos a Matias, Comunicação com Propósito, que vem aí desde o ano passado realizando um trabalho incrível e somando muito no Grupo Independente e a gente atuando na área comercial, Adil.
Fofuxo, eu te classifico como um articulador aqui. Como assim? É como um articulador do Mega Feirão. Eu tava lembrando. Tu tá dizendo que eu sou um meio campista, então. É, isso aí. Nós tivemos quatro. Com esse é o quarto, né? Um primeiro modelo que a gente fez aqui no parque. Aí depois as concessionárias, por opção, elas mudaram, né? Fizemos dois que eram nas concessionárias. Mas aí se concluiu o quê? Que os negócios são melhores quando todas estão reunidas. E o que, que a gente se preocupou? Especialmente o teu conceito, tu se preocupou muito em, além dos carros, ter uma estrutura para que as pessoas, as famílias, né, os pais, enfim, o consumidor pudesse ficar muito mais tempo aqui no parque. Por isso tem uma estrutura muito legal, além só do que carros aqui a oferta. Exato, né? Em 2013, quando realizamos o feirão aqui no Alto do Parque, aqui no Parque do Imigrante, a gente teve resultados incríveis, resultado muito positivo, porque a gente centralizou todas as concessionárias num local só, para dar visibilidade maior e também para que todas as pessoas, os visitantes, pudessem passar em todas as concessionárias num dia ou quem sabe nos dois dias, poder fazer test drive com todos os carros. E depois, quando a gente fez nas concessionárias, se leva muito tempo de deslocamento para que o visitante visite uma e a outra concessionária. Centralizando assim, a gente tem mais o quê? Praticidade e facilidade. É o que a gente traz então para o ouvinte do Grupo Independente e também falar da estrutura. A gente pode nesta edição aqui, então, somar a praça de alimentação com food trucks. Nós também teremos pocket shows. Teremos show hoje à tarde, já das 6 da tarde às 8 horas, com Jonathan Severo. Amanhã de manhã nós temos um programa especial, bem gaúcho especial, pela Rádio Tropical, das 10 às 14, onde das 10 às 2 nós teremos o grupo Lida Bruta se apresentando aqui no Parque do Imigrante. E na parte da tarde, das 3 da tarde às 5 da tarde, nós teremos Michel Ibana. Então, é uma estrutura toda ela montada para você vir com a sua família, brinquedos infláveis gratuitos para a criançada. É para você pegar sua família, seus filhos, seus amigos e passar o dia aqui no Parque do Imigrante, aproveitar e realmente comprar certo, com o melhor preço, a melhor condição de pagamento e o carro, o veículo que mais se enquadra aí no seu dia a dia, que seja o melhor custo-benefício. É, e eu sou testemunha, o Fofuxo ele ficou, não pressionando, ele ficou ali, pessoal, tem que ter condições boas, tem que ter, né? Quer dizer, tu foi lá e brigou também pelo consumidor com as concessionárias para que realmente tivesse benefício para oferecer aqui no Mega. Exato, né, Adilto? Tu sabe que a gente tem um compromisso, uma responsabilidade muito grande com o nosso ouvinte, assim como também com o nosso parceiro comercial. Então, se tem algo que eu brigo, entre aspas, é para que o nosso ouvinte ele tenha o quê? Ele tenha o melhor e tanto no produto como também no preço. Então é o que vai ter aqui no Mega Feirão das Concessionárias. Realizamos aí 3-4 reuniões com os grupos de concessionárias e realmente pedindo um diferencial. Tá? Esse diferencial é somente hoje e amanhã aqui no Mega Feirão das Concessionárias. São preços exclusivos. Tá? Segunda-feira não vale mais. Então é somente para este sábado e este domingo. São preços reduzidos e exclusivos. Como também, Adil, o Sicredi, que terá taxas reduzidas e exclusivas somente para este sábado e domingo. Segunda-feira volta à operação normal, Adil. Você está ouvindo o Arte de Empreender deste sábado, 5 de agosto, muito especial, direto aqui do Parque do Imigrante. Estamos acompanhando o Mega Feirão das Concessionárias 2023. O programa chega para Cindy Lojas Vale do Taquari. Confira os benefícios de ser associado ao Cindy Lojas Vale do Taquari. Aproveite e associe-se agora mesmo pelo fone 3710-2080. Cron, Centro Regional de Oncologia, referência na região em tratamentos do câncer e doenças reumatológicas, tratamento seguro e de qualidade no bairro São Cristóvão, em Lajeado. Univates, chegou o momento de investir na sua carreira profissional. Inscrições abertas para graduação EAD Univates. Acesse agora mesmo univates.br/EAD. Mari Perim, um espaço projetado não reflete somente na sua alma. Ele envolve a todos com aconchego, carinho e afeto. Solicite orçamento e surpreenda-se com Mari Perim e Finger Móveis Planejados. HS Contabilidade, há 30 anos contabilizando sucessos. Ligue 3710-1866. CDL Lajeado, inteligência a serviço do seu negócio. Agende a visita de um consultor pelo fone 3710-1299. Sicredi. O Sicredi tem soluções para o seu agronegócio crescer. Associado, garanta já seu recurso do Plano Safra. Fale com o seu gerente e saiba mais. E Construtora Diamond, é referência e tradição em qualidade em empreendimentos de alto padrão. Construtora Diamond, cuidado e qualidade nos mínimos detalhes. Daqui a pouco eu vou falar com o Giovanni Marasca e o Douglas Sandri, da Matias Comunicação com Propósito, porque agora eu preciso ir para a Tamara Bischoff, né? O nosso quadro Postura Profissional,
que ela traz todos os sábados, sempre com conteúdos, com reflexões muito importantes para o nosso dia a dia. Vamos lá então com o quadro Postura Profissional, é a Tamara Bischoff, que é jornalista e psicóloga aqui conosco. Postura Profissional. Bom dia, Dil, convidados e ouvintes. Muito se fala da importância de valorizar a diversidade no mercado de trabalho. Além de permitir oportunidades a todos os grupos, e especialmente às minorias, um ambiente profissional com variedade de pessoas garante diferentes olhares para o negócio, o que pode representar um grande diferencial competitivo. Um exemplo positivo nesse sentido vem do Hospital Sírio-Libanês, que tem utilizado há cerca de um ano uma modalidade de processo seletivo que preserva nome, idade, raça e gênero do candidato desde a etapa da seleção do currículo até o finalzinho. O anonimato é garantido com a ajuda de uma plataforma online que utiliza um avatar no lugar da imagem do candidato e a distorção de voz no momento da entrevista. A revelação de sua identidade acontece apenas na fase final, quando só resta um pequeno grupo na disputa. De agosto do ano passado até março desse ano, quando foi testado, mais de 90 pessoas participaram desse tipo de seleção. E os resultados confirmaram que o método consegue promover uma equipe mais diversa, motivo pelo qual foi estendido a todas as contratações. O objetivo é eliminar possíveis vieses inconscientes no recrutamento, fazendo com que os gestores se forcem a acionar diferentes elementos na hora da tomada de decisão, que não aqueles que já estavam fixados em sua mente. Os processos ocultos de recrutamento fazem pensar no quão difícil é abandonarmos as nossas ideias pré-concebidas a respeito das coisas. Por mais que possamos nos imaginar como pessoas abertas, algo sempre nos escapa, justamente por habitar nosso inconsciente. Logo, pode ser que um determinado recrutador não tenha preconceitos raciais ou de gênero, por exemplo. Mas lá pelas tantas, pessoas de determinado porte físico podem lhe parecer mais ou menos capazes, de acordo com algo muito particular de sua história. Nesse sentido, ser neutro parece impossível. É claro que para adotar esse tipo de sistema de seleção, é preciso que a empresa tenha uma cultura voltada à inclusão. Caso contrário, o processo resultará em uma ação isolada, que não contribuirá de fato para promover a diversidade. Um abraço e até semana que vem. 9:21, foi a Tamara Bischoff trazendo para aqui no Arte Empreender o seu conteúdo Postura Profissional. Sempre uma reflexão importante para o nosso cotidiano. Bom, vamos aqui agora com o Giovanni Marasca e o Douglas Sandre, da Matias Comunicação com Propósito. Tem que cuidar para não elogiar muito, né? Senão os caras ficam muito convencidos, mas é importante todo o processo, eu acho, né? E a gente que está aqui, a gente já está há muito tempo, todos já há muito tempo no Grupo Independente. A Matias, ela chegou e acrescentou bastante, né, numa transformação especialmente visual, né, que é muito importante. O Grupo Independente sempre vinha buscando isso e agora consegue dar esse start, né, começar essa modificação visual, até modificação, né, uma variação visual, enfim, de outros trabalhos, né, e como isso é importante. Começar contigo, Douglas, a respeito desse mega feirão, depois a gente vai falar de outras coisas, mas do mega feirão, foi um trabalho que eu vi que foi dedicado, foi diferente, foi um trabalho muito interessante, o digital junto, o Nicolas, né, com o departamento digital junto com a Matias, fazendo um trabalho muito interessante de apresentação desse mega feirão. Foi um trabalho muito legal. Parabéns a todos por esse trabalho, Douglas. Bom dia. Bom dia, Gil. Bom dia ao público que nos ouve aqui, os milhares de ouvintes da Independente neste momento, nessa manhã. Boa parte deles pensando se vão trocar de carro, se vão ver as novidades. Aliás, quem não está pensando em trocar de carro, o Nicolas falou muito bem. O brasileiro, ele tem aquela frase lá que é apaixonado por carro, isso é verdade, né? E tem carros aqui lindíssimos. Ontem mesmo eu comentei, né, como
nos últimos 2 ou 3 anos teve mudança de design, assim, carros que têm uma mudança bem representativa com relação ao veículo tradicional, assim. E também alguns carros que eu falei aqui, pô, isso aqui parecia novo, é um seminovo, né, com um perfeito estado de conservação, quer dizer, que tu vê aqui veículos de muita qualidade, seja novos ou seminovos. Então o Feirão está sensacional, está ótimo de estar aqui. E ele nasceu por parte da Matias, né? A Matias nasceu de uma necessidade que o grupo via e a oportunidade que nós víamos de dar alguns toques na comunicação e melhorar aquilo que já se fazia, aliás, muito bem, né? Sempre importante reconhecer, a Independente não chegou até aqui porque o grupo Independente, né, com suas emissoras, porque fazia a maior parte das coisas errado. Não, a maior parte das coisas estava sempre sendo muito bem conduzida e nós acrescentamos. E não fizemos nada sozinho, né? O grupo aceitou muito bem, né, as pessoas que já estavam aqui e aceitaram muito bem a ideia de mudança, de algumas coisas que nós vamos fazer de novo. E algumas coisas a gente pegou o trem andando e foi melhorando algumas coisas, fazendo do nosso jeito também, enfim. E outras, como é o caso do Feirão, nós tivemos a oportunidade de começar do zero, no primeiro dia. Sentamos, né, no primeiro desenho, assim, uma folha em branco e pensamos o que nós vamos fazer, o que vai ser o Feirão. E aí construímos junto, já com o digital integrado, já com aquilo que iria se pedir para as concessionárias, os diferenciais elencados, o que seria. E isso muda tudo, né? O Marassa certamente vai falar sobre isso, né? Sobre a campanha. Isso muda tudo em termos de como que vai se desenrolar a campanha. Também torna isso mais leve, mais fácil, mais enxuto em custos, porque tu, seguindo um planejamento, né, tu não precisa fazer correria, tu não precisa, claro, alguma coisinha aqui ou ali, sempre tem um ajuste, mas tu não precisa fazer retrabalho, isso importa bastante. E, a gente está feliz com o primeiro resultado, que é ter esses pavilhões cheios. Praticamente todas as concessionárias aqui, todas as marcas locais estão aqui, né? Tem moto também, tem um grupo financeiro, Sicredi, super parceiro do Grupo Independente aqui, está aqui em peso, em cada salão tem um consultor financeiro deles, para fazer o financiamento para quem precisa, né? Para fazer o orçamento do financiamento, enfim, serviço despachante, tem tudo em tudo aqui, além do que o Fofu já trouxe para a família, né? O Adil já trouxe para a família. Então esse é o primeiro, eu diria assim, o primeiro resultado positivo, né? Toda a comunicação que a gente fez, e eu tenho certeza, o tempo vai ajudar, né? Nós vamos ter um bom público aqui, porque tem muita coisa legal para ver, e a construção disso foi muito bem feita, Adil. Tá aí, Douglas Sandra, agora o Giovanni Marasca, que eu brinco, né? O mago das artes lá. Porque eu tô sempre falando muito com o Douglas e com o Marasca, né? Como gestor comercial, a gente cria muita coisa. Pode falar que o comercial da Independente é o maior cliente da Matias, né? Ai, ai. Marasco, como é que foi todo esse trabalho? Junto com o Fofuxo, com o Nicolas, eu acompanhei vocês, né? Uma dedicação, cara, fantástica. Realmente foi uma dedicação muito legal. E as coisas fluíram entre vocês. E isso foi legal. Acho que todos conseguiram acertar o compasso, né? E fluiu muito bem. Como é que foi para Matias esse processo aí? Acho que o Douglas resumiu muito bem, né? A parte de tu conseguir fazer um bom planejamento, isso muda muito a campanha. E a gente vê que o Mega Feirão foi um sucesso porque a gente tem 99% da adesão dos primeiros clientes, que são as concessionárias, né? Eles precisam aceitar esse projeto para o Feirão estar de pé. E esse era o nosso primeiro desafio. Então a gente conseguiu ter 99% de aceite das concessionárias aqui de Lajeado, ter o apoio de um grupo muito importante que é o Sicredi, né? Que é uma financeira que viabiliza isso, né? A gente buscava também um parceiro financeiro, né? Porque isso era importante para a realização do Feirão, assim como marcas apoiadoras, como a Brasrede, né? A Criar e a Lajadense, né? Que são parceiras de longa data. Então, o sucesso já começa aí, quando a gente conseguiu fazer a primeira venda, aquela primeira reunião que a gente teve com os concessionários, né? A gente saiu com o aceite de praticamente todos, ali a gente já viu que deu certo. A partir dali a gente começou a construir esses outros detalhes que a gente falou, do digital, enfim, de outras coisas. Mas da parte da comunicação, assim, foi um prazer fazer. E é legal ver o pessoal comentando, dando feedback de como tá legal, assim, ver passando, ver os banners, né? Então, isso é legal, se materializa isso, né? A gente também, apesar de ser uma comunicação do Grupo Independente,
ela é uma comunicação específica do feirão, né? Então a gente tem uma escolha de cor diferente, né? Tem uma escolha de uma segunda cor, então isso tudo é uma coisa e mostra a grandiosidade que o feirão tem, né? E eu cheguei aqui hoje amanhã, antes de participar do programa, eu dei uma espiada, e não olhei ainda, né? Eu dei uma espiada aqui. Cara, tá muito legal, assim, eu acho que são mais de 300 opções, né? De entre carros e motos, mais de 15 concessionários, então, bah, quem vai vir aqui vai... Se não comprar, se não fizer negócio, já vai estar vendo um showroom, assim, de primeira. Tá aí, Giovanni Marasca, o pessoal tem que fazer o intervalo aí, o pessoal já está me cobrando, né, da produção para fazer o primeiro intervalo. Angélica Machado na produção, né, na mesa de áudio daqui a pouco, né, daqui a pouco eu confirmo aí a mesa de áudio, mas a Angélica Machado, o André Santana está conosco na externa aqui, quem é que está lá no estúdio lá, Santana? Pois é. Ah, o Josué Rockenbach, o Ganso, é sempre ele, né? Está lá o Ganso conosco lá no estúdio, o André Santana está aqui, a Angélica Machado na produção. Vamos lá então, Ganso, ao primeiro intervalo aqui dentro do Arte de Empreender e depois nós vamos conversar um pouquinho mais com o Fofuxo sobre como é que foi articular isso aí, porque eu acompanhei, foram várias reuniões aí, não foi fácil para né, chegar a um comum acordo, né? Porque são muitas pontas para serem amarradas. Daqui a pouquinho. Arte de Empreender. Arte de Empreender. Arte de Empreender. Arte de Empreender. Nove horas 35 minutos, voltamos com o programa Arte de Empreender, hoje direto do Parque do Imigrante. Estamos acompanhando, estamos aqui ao vivo no Mega Feirão das Concessionárias 2023. Para Cindy Lojas Vale do Taquari, Kron Centro Regional de Oncologia, Univates, Mariperim e Finger Móveis Planejados, HS Contabilidade, CDL Lajeado, Sicredi Gente que Coopera Cresce e Construtora Daimon. Eu vou, antes de falar com o Fofuxo, lembrar quem é que está aqui, ó. Quem é que está participando do Mega Feirão das Concessionárias. Motomecânica Volkswagen, Car House Hyundai, Via Porto Honda, Betiolo, que está com a Fiat e a Jeep, JA Sport Chevrolet, SL Ford, DR Sul, que está com Nissan e Renault, Grupo Pegasus, que está com Citroën, Peugeot, Caoa Chery e a Caimon Mitsubishi, que está com a Mitsubishi e a Kia. E Valecross Honda com todas as suas motos aí. Né? Todos que estão participando, além do Sicredi, que está aqui, oportunizando, né, para todos os seus associados, enfim, para todas as pessoas, uma via, né, para poder facilitar o negócio. O Sicredi está aqui para facilitar. Além das concessionárias, o Sicredi também está aí para facilitar os negócios. E Fofuxo, foram algumas semanas ou até dois meses, mais ou menos, de organização, né, para ajustar, de conversas, de reuniões, para chegar nesse momento e ficar tudo ajustado. Mais ou menos isso, né, Fofuxo? Uma boa articulação. Exato, Adil. Mais ou menos dois meses, então, deste projeto, desta operação, para chegar, né, num momento deste e estar tudo pronto, organizado. E, realmente, eu estou impressionado. Nem eu acreditava que seria tão lindo, o Parque do Imigrante estaria tão perfeito para esperar a nossa audiência no Mega Feirão das Concessionárias. Não vai, Adil, dizer, né? Nem parece que foi tu que organizou, né? Não. Fomos nós. A nossa equipe é fantástica. É isso aí, olha só. Não, mas é incrível, né? É incrível. Impressionante. Balões, infláveis, estrutura de som e luz, palco, food truck. Realmente, até eu tô feliz pelo trabalho, gente. Que legal. É gratificante. Fluiu muito bem, né? E isso, para quem não acompanha, a gente montou um grupo, né? De WhatsApp, Mega Feirão. E como fluiu o trabalho digital, rádio, a Matias, né? A técnica da rádio, que dá um suporte muito, muito grande, departamento de jornalismo, todos que se envolveram, né? Impressionante como fluiu muito bem esse trabalho. E aí, o planejamento, né, Fofuxo? O que falou Douglas, o que falou Marasca, o tempo de planejamento, ele é fundamental. Em qualquer projeto, quando se tem tempo para planejar, como funciona bem, né? Pois é. Plano de ação, meta e execução, né, Adil? Então, a importância de cada departamento no grupo independente, o Nicolas no digital, Matias, então, aí também
comunicação com propósito na sua agência e nós também da área comercial, que temos o relacionamento networking com estas 15 concessionárias que estão aqui no Alto do Parque, aqui no Parque do Imigrante. Adil, um dos grandes projetos, e certamente é o que a gente buscou realizar o Mega Feirão, a gente tem como já puxar do ano passado, a Expovale e Construmóvel. Ano passado, a Construmóvel, nós vimos o quanto fez falta o Salão do Automóvel. O nosso stand do Grupo Independente estava aqui no mesmo lugar, no Saguão 2, né? Entre o Pavilhão 2 e 3, onde sempre no Pavilhão 3 estavam os carros. E muitas pessoas que vieram para a Expovale nos perguntaram, no stand do Grupo Independente do ano passado, onde estavam os veículos na Expovale. E realmente, a Expovale faltou os carros. Foi um dos benefícios, um dos objetivos, então, para a realização do Mega Feirão. Outro objetivo foi em função, agora mais ou menos um mês atrás, teve o desconto do governo federal na compra do veículo novo, mas o dinheiro realmente não conseguiu atender a necessidade de todas as pessoas que queriam aproveitar a oportunidade do desconto. Então foi outro item então, que fez realizarmos o Mega Feirão. E o terceiro é que as concessionárias assumiram um compromisso conosco há 2 meses de realmente de fazer um preço diferenciado. Não é aquela coisa, Mega Feirão no sábado e domingo, mas na segunda e na terça você vai comprar pelo mesmo preço. Não. O preço ele é reduzido e exclusivo somente para este sábado e domingo. Isso é bom deixar dito aí para quem nos ouve nesse momento. Então o desconto ele praticamente segue com o desconto do governo federal. Então, para você que não conseguiu adquirir agora um mês atrás com o desconto do governo federal, você pode vir para o Mega Feirão que você vai ganhar esse desconto. Então, todas as concessionárias foi muito conversado sobre isso. E também para fechar o Sicredi, né, Gil? Ele é um parceiro muito importante, inclusive o Sicredi RSMG, né, integração, ele tem mandado mensagem de SMS pelo WhatsApp para todos os seus associados para aproveitar e fazer a compra do veículo novo ou seminovo neste sábado e domingo, porque também é uma taxa de juros reduzida e exclusiva. Então são esses 4 itens que fez realizarmos o Mega Feirão das concessionárias. Se era somente por fazer e na terça e na quarta a concessionária ter o mesmo preço, o Sicredi ter a mesma condição de financiamento, nós não iremos realizar. É um compromisso e um desafio que nós, Grupo Independente, assumimos juntamente com as 15 concessionárias e o Sicredi. É, o Sicredi ele é um parceiro realmente, né? Não é apenas, né, um banco, né? Não, ele é um grande parceiro que está preocupado sim com a comunidade. Bom, vamos falar um pouco, né, com quem tá movimentando verdadeiramente é o Mega Feirão. A gente vai fazer um trabalho durante o dia de trazer as concessionárias, trazer os personagens e vamos fazendo isso ao longo da nossa programação. E o Ricardo Sander já chega aí com uma primeira intervenção, já falando de dentro dos pavilhões, trazendo personagens, trazendo pessoas das concessionárias para saber o que está sendo oferecido. Vamos lá, Ricardo Sander, bom dia. Muito bem, pois é, começou e a gente está circulando aí pelos pavilhões aqui do Parque do Imigrante e vamos falar com o Alexandre Spor, ele que é o gerente comercial da Valecross Honda. E aí, Spor, são quantos modelos aqui de motos que estão sendo apresentados? Qual a expectativa para esse sábado e também domingo? Tudo bem, bom dia. Olá, bom dia, tudo bem aí aos ouvintes da rádio? Pois é, estamos aqui com mais de 25 modelos expostos aqui no nosso stand, aqui no evento do Parque do Imigrante, no Mega Feirão. A expectativa é muito boa, né? A gente está aí esperando fazer aí uns 20, 30 negócios, né? Então, assim, a nossa equipe já está aqui, inclusive já praticamente fechamos já um negócio agora cedo, às 9 horas. Então, assim, a expectativa é muito boa, o tempo deve ajudar aí, o fluxo está aumentando agora no evento. Então, cliente que quiser vir aí nos visitar, tem todos os modelos aqui expostos, com preço atrativo, taxa competitiva de financiamento. O Sicredi aí, um parceiro também, ajudando aí nos nossos financiamentos. Tem o nosso consórcio Brenner aqui também, cliente pode vir fechar sua cota aqui com a gente. Cliente pode vir aqui experimentar as motos, sentar nas motos, ver os modelos. Então, assim, a expectativa é excelente. E aí tenho certeza aí que será um grande evento aí hoje e amanhã aí no parque. Na abertura dos trabalhos, já quase fechando, praticamente fechando o primeiro negócio. Tem ideia de quantas motos aí para comercializar? Olha, a nossa expectativa aí é fazer 20 motos novas e uns 10 consórcios. Essa é a nossa expectativa com a nossa equipe comercial aqui. Tenho certeza que a gente vai conseguir atingir o objetivo, porque os preços que tem aqui no Mega Feirão, a gente não tem na concessionária. Tá? Então são preços atrativos, taxas atrativas, então é para o cliente vir aqui fechar o negócio. Olha aí, a pedida, Valecross Honda, que está aqui no pavilhão 2 do Parque do Imigrante. Esse é o Alexandre Spor, o gerente comercial da Valecross Honda. Volto com vocês. Ricardo Sander, que está circulando pelos pavilhões. Durante todo o dia a gente vai fazer esse trabalho. Vai trazer sempre o pessoal das concessionárias, a cada momento uma concessionária diferente. Vamos
conversar, para mostrar os atrativos que cada concessionária trouxe, não é, Nicolas? Pois é, Adil, eu estou pedindo a palavra aqui porque eu estou com o Instagram da Rádio Independente aberto e a gente acabou de postar um story ali falando que o feirão já estava aberto, os portões já estavam abertos e o Leandro Wagner, de Lajeado, ele está questionando a respeito dos carros seminovos. Ele disse que tem um veículo e que ele pode usar esse veículo na troca. E outro detalhe, eu aproveito para o Fofuxo já explicar que aqui no Parque do Imigrante também temos espaço de estacionamento gratuito para quem chegar de carro. Exato, Nicolas. Bom, respondendo a pergunta do Wagner, né? Isso, Leandro Wagner. Leandro Wagner, respondendo a pergunta dele, a melhor avaliação do seu usado vai ser no Mega Feirão das Concessionárias. Este foi um outro item, Nicolas e ouvintes, que a gente também destacou com os concessionários. Que eles façam uma ótima, uma excelente avaliação para quem vai trazer o veículo novo ou seminovo na troca de um veículo novo. Lembrando que o Mega Feirão das Concessionárias são veículos novos e seminovos que estão expostos aqui no Parque do Imigrante. Então, veículos novos e seminovos, mas o seu veículo usado, ele vale, a avaliação vai ser a melhor feita aqui no Mega Feirão das Concessionárias. Outro item é sobre estacionamento. Nicolas, o parque hoje comporta, em média, 800 carros dentro do Parque do Imigrante. Então, gente, tem espaço de montão para você deixar seu veículo. Inclusive, Nicolas, eu quero salientar dois pontos. Antigamente, nós tínhamos aqui um local no Parque do Imigrante onde aconteciam os rodeios, tá? Hoje, neste local, nesse espaço, ele vem acontecendo, então, o parque de diversões da Expovale e da Construmóvel. Neste ponto, então, será o estacionamento para visitantes. A rua é a Avenida do Parque. Então, você vai entrar, você vai ver o pórtico do Mega Feirão. Você vai olhar para a sua direita, vai ter um outro banner grandão escrito estacionamento. Neste portão você entra e você estaciona. Mas para quem conhece o Parque do Imigrante, você pode já mais ou menos ter uma noção de que é então onde funcionava o rodeio e hoje vem acontecendo então o parque de diversões e os shows quando acontecem aqui no Parque do Imigrante. Este ponto será estacionamento para os visitantes. Estacionamento gratuito e entrada gratuita também. É, além de todas as ruas aí no entorno. Matias, Giovanni e Douglas, o desafio de conduzir uma comunicação no rádio, nas redes sociais, aí o digital eu falo, o digital a gente, redes sociais, no portal, né, a gente teve que fazer todo um alinhamento dessa comunicação, né, os materiais, aí o material de áudio que vai para a rádio, né, o material visual, aí tem o material impresso, como é que é o desafio, pessoal, de fazer essa comunicação, uma única linha em várias mídias diferentes, como é que é isso aí? O primeiro desafio é esse, né? Sempre que o grupo independente entra, ele entra com uma campanha que vai ser presente, e quando é uma campanha grande, começa em 3 emissoras de rádio, que tem linguagem diferente. Ele vai estar presente no digital, que tem uma outra linguagem. Vai estar presente na mídia impressa, cartazes, ativações de marca, panfleto, enfim. Né? É sempre coisa grande. Grupo independente não é coisa pequena. É, ainda mais uma campanha que envolve um setor inteiro, né? No passado, talvez se uns 10 ou 15 anos atrás fôssemos fazer um evento como esse, 4, 5 concessionários estaria resolvido, mas hoje no Brasil nós temos diversas marcas, na região nós temos aí umas 20 marcas, né, contando todos que estão por aí, são muitas marcas novas de veículos, né, os grupos concessionários quase todos têm 2 ou 3 hoje, né, então é diferente, é grande, é enorme fazer. A Matias tem também outras contas, né? Outros clientes externos, é importante mencionar isso. Né? É importante, quer dizer, a Matias, pessoal, não trabalha só para o grupo independente, tá? Então, você que está precisando de uma comunicação aí com propósito, com inteligência, é com a Matias. Mas a gente fala hoje desse trabalho, mas a Matias presta, sim, atende outras contas, né? É importante isso. E dentro desse contexto, nós tínhamos esse grande desafio, um grande projeto. Mas, de novo, né? O grupo independente tem uma centena de profissionais, todos competentes, tem uma liderança muito, muito bem estabelecida nos seus setores, quer dizer, isso é super importante, nós estamos aqui, as coisas funcionam por conta disso, né? Então, é bem interessante, o Marás pode até complementar do ponto de vista da campanha, do transcorrer da campanha, de também alguns elementos, por que a gente escolheu atuar dessa forma, porque o evento, como eu disse, né, é um evento grande, mexe no setor inteiro e vai movimentar certamente milhares de pessoas aqui no parque, né, Marasco? É, esse é uma campanha mesmo, assim, né, então o Douglas falou, né, anúncio de rádio, a gente teve mídia impressa pela cidade, né, entrega de folheto nas sinaleiras, então, assim, garantir que a linguagem saia semelhante em todas as plataformas, né, e a Matias, ela vem justamente para isso. A gente acredita muito nas mídias tradicionais, hein?
Hoje a comunicação ela foi voltada muito para o digital, só para o digital. E o digital ele é uma boa ferramenta, mas ele não resolve tudo. Porque ainda tem gente que não tem acesso, enfim. Então a gente precisa garantir que a pessoa seja impactada de uma série de formas. Assim. Então a pessoa recebia no digital da Rádio Independente, ela passava aqui no parque via o banner, ela parava na sinaleira em frente ao McDonald's, ela recebia um panfleto, né? Aí ela é cliente do Sicredi, ela recebe um SMS. Então, todas essas formas de comunicação vão impactando a pessoa e a gente sabe que quanto mais impactada ela for, né, mais a tendência maior dela consumir isso e, no caso, o consumir aqui é vir pro feirão, né? Eu acho que é interessante colocar que a premissa básica da comunicação é entender qual que é o público a quem essa comunicação está sendo destinada. Então, cada emissora do Grupo Independente, cada canal que a gente utiliza para fazer essa divulgação, merece e deve ter uma linguagem diferente. E algo que é muito interessante que o Marasca coloca é em relação aos diferentes públicos que nós temos. A grosso modo, falando de forma geral, quem nos ouve não é o nosso maior consumidor do digital. E quem nos acessa não é o nosso maior consumidor de rádio. Então, um grande diferencial do Grupo Independente é poder ter esse leque de opções. Então, se você quiser atingir um público majoritariamente abaixo dos 45 anos, você vai utilizar o digital, vai utilizar a Tropical. Se você quiser utilizar um público mais maduro, consumidor de rádio, aí é um público acima dos 45, aí você vai poder ter a Rádio Independente. E isso não sou eu que estou falando, são os dados que mostram, e a partir dessa comunicação que a gente já adequa a linguagem para atingir esses diferentes públicos, seja no rádio ou seja pelo digital. Só para complementar o Nicolas, sei que o Adil está correndo para o intervalo, né? Mas é importante citar, o Departamento Comercial da Independente tem todos os dados, né, das mídias, das emissoras, dos públicos, né, e que comprova, inclusive, a liderança de rádio jornalismo que a Independente tem, a audiência incrível do Acorda Rio Grande, por exemplo, né, pegar o exemplo do Acorda Rio Grande, que é o programa o programa mais ouvido do Vale Taquari, né, que tem uma audiência e uma liderança enorme, e tudo isso o departamento comercial tem os dados, pode demonstrar para o anunciante, para o parceiro e para a gente, né, Nicolas Marasca, é super importante para situações e eventos como o de hoje. A gente planeja todas as campanhas, né, apresenta o melhor produto para cada cliente. Intervalo comercial aqui no Arte de Empreender e voltamos em seguida com a parte final do programa. Arte de Empreender. Arte de Empreender. Arte de Empreender. Arte de Empreender. Nove e cinquenta e cinco, voltamos com Arte de Empreender, o programa para Cindy Lojas Vale do Taquari, Kron Centro Regional de Oncologia, Univates, Mari Perim e Finger Móveis Planejados, HS Contabilidade, CDL Lajeado, Sicredi, Gente que Coopera, Cresce e também Construtora Diamond. Parte final, para a gente encerrar aí. Nicolas, foi um grande trabalho, né? Com certeza a gente conseguiu conduzir talvez uma das grandes campanhas, uma grande experiência a gente teve. Ah, sem dúvidas, Adil. E eu diria que ele segue em andamento, porque a gente tem todo esse final de semana e o nosso desafio, ele é duplo, na verdade, porque a gente tem que levar as pessoas para o feirão, isso no pré-evento, e durante o evento nós precisamos comunicar o que está acontecendo no evento e que é agora a etapa que se inicia hoje. A gente está com a nossa equipe já exclusiva para trabalhar o feirão, tanto hoje quanto no dia de amanhã, porque a gente tem muitas atrações. E mesmo as pessoas que não virem ao feirão, elas poderão conhecer os carros, conhecer a programação que se passou por aqui através do nosso digital. Claro, o nosso grande objetivo é despertar o interesse das pessoas que venham para o Mega Feirão, mas quem não vier também vai poder ter acesso a esse conteúdo, seja pelo rádio, seja também como no nosso Instagram, porque por lá vai ter as imagens dos carros, vai ter as atrações que estão por aqui, porque são atrações para toda a família. Eu, por exemplo, vou ter, digamos assim, um compromisso duplo amanhã, porque eu vou vir aqui para fazer a cobertura e ao mesmo tempo voltar com a Larissa, vamos trazer um chimarrãozinho, a gente vai dar uma volta, conhecer os carros. Média. Então, não é só isso, a gente trabalha, mas eu também quero conhecer aqui os carros, ver as novidades, quem sabe fazer um test drive, já tenho mais ou menos os carros que eu mais gosto, então é bacana também. Então tá bom, um minutinho, Fofuxo. Foi um desafio, mas um desafio gostoso e agora materializamos
o mega feirão das concessionárias. Pois é, Gil, tu sabe que o Marasca tem falado na primeira participação dele sobre paixão, né? O brasileiro tem paixão por carro e por futebol. E para nós, digo por mim, é gratificante fazer um evento ainda mais onde que é uma das paixões dos brasileiros. Então, agora, convidar a nossa audiência que nos ouve nesse momento, para quem vai nos acompanhar no decorrer do sábado e do domingo, para vir com a família, conforme o Nicolas falou, trazer seu chimarrão e aproveitar, passear pelo Parque do Imigrante. Lembrando, test drive com praticamente todos os veículos que estarão expostos. Eu acredito que tem em torno de 50 veículos de test drive que já estão expostos aqui, que você pode fazer gratuitamente, pode pegar sua família, pegar o vendedor de cada concessionária para dar uma volta pela cidade e realmente comprar o veículo que melhor se enquadre no seu dia a dia, no seu custo-benefício. Então, Adil, muito obrigado pela oportunidade de estar na linha de frente de realizar um baita evento desta grandiosidade, ainda mais com o Grupo Independente. Marasca e Douglas, estamos preparados para fazer outros eventos aí? Já estamos preparados? Aí, se alguém quiser contratar o Grupo Independente, a Matias, vão organizar um evento, uma feira, já estão preparados ou não? Não só preparados, como já estamos fazendo, né? Já estamos envolvidos em vários projetos, né? Mas sempre à disposição para conversar sobre novos desafios, novas empreitadas, né? Então fica aqui o recado, a turma que quiser conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho, tem uma coisa legal que tem, né? Tu pode comprar daqui a pouco um pacote, às vezes tu pega rádio, pega digital, a gente tem clientes que fazem isso através da gente, né? E tem também trabalho de agência que nós prestamos, né? Nós prestamos esse trabalho para algumas contas de alguns clientes importantes e estamos à disposição para conversar sobre novos desafios, novos projetos. É sempre uma honra, né, Marasco? É bom reforçar, né, que um dos clientes da Matias é o Kron, né? Clientes da Matias, né, que chegou aí recentemente. Obrigado, Adil. Obrigado. Eu preciso registrar, mandar um abraço pro meu pai. Opa! Meu pai tava roçando lá na Fazenda Lom, parou de roçar para escutar o programa. De camisa ou não? De camisa ou não? Eu gosto de roçar de camisa. Mandou um abraço para todo mundo aí e um abraço pro Fábio Kremer também, o Muiu, que mandou um recado no Facebook que tá acompanhando. Então, obrigado. E convidar, reforçar mesmo o convite, porque tá muito legal, assim. Mesmo você que daqui a pouco não tem intenção agora de trocar de carro, né, não pode trocar agora de carro, mas vem e conhece, porque tem muita novidade, como o Douglas falou antes no primeiro bloco. Muitas marcas revolucionaram o design, tem carros totalmente novos que eu, que sou um apaixonado por carro, até alguns modelos eu não conhecia. Então é uma oportunidade, um passeio para o final de semana, aí, coloca na agenda e vem. 15 concessionárias estão aqui no Parque do Imigrante, no Mega Feirão das Concessionárias. A todos, bom dia, muito obrigado pelo carinho e pela sintonia. Vem aí a Aline Silva com Papos de Mulher.